Hello attendees, this is a lost children's announcement. Please keep your eyes on your children during the match at all times. Pois é, pessoal, chegou o grande momento. Todo mundo estava com saudade desta competição que vai começar hoje. Mais uma vez, as torcidas vão acreditar no seu time campeão. E mais uma vez, a maioria delas vai acabar na frustração. Mas não tem problema, é assim desde que os ingleses inventaram esse tal de futebol. E é por isso que esse esporte é diferente dos outros, aquele que mexe com a paixão do torcedor. Este estádio é uma maravilha, perfeito para jogar um grande clássico. Para você que chegou agora, a partida já começou, hein? Uma verdadeira lenda entre os goleiros, um dos mais... Lá vem o tiro! É gol! Golaço! Um gol de craque! É um monstro do futebol, hein, Milton? Que homem! É inacreditável como ele sempre consegue se superar. Parece que o cara fica ainda mais habilidoso e decisivo quando o jogo aperta. Botou a bola na frente, arrancou e não desperdiçou. Que jogada! Parecia que ia tomar a bola dele, mas ninguém tomou, não. E ele foi lá e fez o gol. Cristiano Ronaldo! Está dado aí o primeiro golpe. É um grande mérito abrir o placar na casa do adversário. Agora precisa ficar esperto para a reação que vem pela frente. É a chance do contra-ataque. Bela recuperação do time. Esse carrinho aí foi salvador. O técnico até bateu palma, reconhecendo o esforço defensivo. Mas duvido que ele tenha ficado muito satisfeito com toda a situação. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Ronaldo, cruzou, ganhou por cima de cabeça. Tomaram a bola e já podem sair para o ataque. Ronaldo, meteu ali por entre os adversários. Cortou para trás. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Ronaldo falou assim: Nimi aqui, ó, Nimi. O Sinhen. Bola enfiada pelo meio da defesa. Agora é a vez de Dembélé. O carrinho foi preciso, na hora certa para matar o contra-ataque. Se ele não aparece, era gol certo. Perfeito desarme. O time teve uma bela... Olha o chute! Gol! Agora são dois gols de vantagem. Que beleza de gol, hein, Mauro? Milton, essa defesa foi mal demais no lance, né? Como é que eles deixam o jogador mais letal do adversário sozinho na área? Oh, eu pedi pra tomar gol, é pedir pra ser criticado pelo comentarista. Estamos agora com 2-0 no placar. Tem aquela bobagem, né, Milton, que você adora dizer que 2-0 é um placar perigoso. Só se for perigoso pra quem tá perdendo, porque precisa de pelo menos 2 pra empatar, né? E o time consegue conter o avanço do adversário. Fez o lançamento para frente. Isolou para o mais longe possível.
Romagnoli. Partiu para a bola em direção ao gol. Ele tentou fazer tudo sozinho, acabou perdendo a bola. A metida de bola. E não é que ele conseguiu avançar? É, parecia que tudo estava perdido, mas surgiu alguém para salvar. Baita roubada de bola, ele evitou que seria um gol certo. Era uma boa chance, não sei como foi que acabou dando a batida. E a defesa afasta o perigo. Mandou a bola para o ataque. É, a bola não vai chegar no companheiro, não. E está armado o contra-ataque. O Sinhen. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Bela leitura de jogo. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível. Scholes. Ele conseguiu uma excelente roubada. Estava muito ligado no lance, hein? Fez o passe. Ih, rapaz, a bola chegou. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Vem a batida! Ele chegou em condições de marcar, mas perdeu a chance de novo. Está pressionando, está criando boas oportunidades, o gol está bem próximo, está maduro, mas você sabe como é que é o futebol, né? Aquela coisa do quem não faz toma, quem não faz leva, tudo aquilo que você já sabe, mas parece que esse time não está querendo aprender. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. E vai trazer uma energia diferente, um outro astral para o ataque. As corridas dele são muito perigosas. Scholes. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? Mandou um balão lá para frente. Acabou a primeira parte do jogo. Impressionante, Milton, o ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo. Um espetáculo maravilhoso. Pode chamar a família inteira, grava aí, que vai ser difícil repetir uma partida tão boa como essa. A vantagem é de quem tem 2-0 no primeiro tempo. A bola já está rolando lá embaixo para a segunda etapa. Bernardo Silva. Assim não tem como, né? A gente sabe que eles são muito bons na interceptação de passes. Quero ver agora como é que vai ser o contragolpe. Boa bola, pode dar certo. Tava bem ali, tomou a bola. Rubem Dias. Bruno Fernandes. Bernardo Silva. Neymar. Scholes. Mandou a bola pro ataque, mas não chegou. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Henderson. Recebe Kane. Está em boa posição. Jogou para o lado em que estava virado e pôs ordem na casa. Bernardo Silva. Recebendo ali Kane. É, dessa vez a defesa levou a melhor. Passe para o Sinhen. Van Dijk. Opa, que presente para o adversário.
Abriu ali pela direita. Boa armação de jogo e a movimentação facilita isso tudo. Subiu e meteu a cabeça na bola. A defesa soltou um suspiro de alívio agora, hein? Esse é um bom exemplo de como a defesa pode ser o melhor ataque. Roubou a bola do adversário e foi para cima. Manchester United vai fazendo uma bomba. Mandou a bomba! Gol! Parece que não acaba mais. Que goleada! É, meus amigos, isso é que é dominar o adversário. O jogo está resolvido. Tava no lugar certo, na hora certa. O cara tinha tanto espaço que dava pra parar, pensar, tomar café, analisar, dormir, acordar, escolher a jogada e até mudar de ideia antes de chutar. Um gol de quem sabe se posicionar. Vai rolar mais uma vez a bola. Placar de 3 a 0. E eles ligaram o contra-ataque. Agora é com o Ronaldo. Mandou uma bola enfiada. Recebeu ali. Pode chutar. Ronaldo Cruz. A cabeçada! Ele tentou aproveitar o cruzamento, mas acabou errando. Da série, o cara conseguiu fazer o mais difícil, que era perder o gol. Neymar. Bom corte, hein? Tava muito ligado no lance. Sim, boa antecipação. Passe para Osimhen. Neymar. Partiram da defesa para o ataque. Carrinho perigoso na área. Ele tira a bola de qualquer maneira dali. Substitution. Desarmou o adversário e saiu com ela. Saiu pela lateral. Meteu ali pela direita. Partiu pra frente pela ponta direita. Rafael Leão. O passe foi para Abraham. Rafinha. Tentou passar no meio da marcação, mas não deu. Foi para a disputa no mano a mano, mas perdeu a bola. Opa, que beleza. O time teve uma bela chance. Valverde. Chegou rapidinho o rebote. Pickford defendeu bem na primeira, mas não teve chance no rebote. Metade do gol vai para conta do goleiro também. Não podia ter soltado essa bola, né? O São Paulo conseguiu esse gol. Vamos ver. Tem que correr muito, mas ainda dá. Valverde. Mandou a bola direto para o ataque. Ele já ia entrar com bola e tudo. O Rafael Leão. Bruno Fernandes. Vem o passe. Esse tipo de corrida mata a defesa. Rafael Leão. Deixou o marcador da saudade. Saiu pela lateral. Mandou a bola ali pela esquerda. Neymar. Neymar. Valverde.
Recebeu em boa posição na lateral. E o juiz marca a falta. Arnold recebeu o cartão amarelo pela falta. Pode anotar aí. Será que ele vai jogar a bola na área ou vai bater direto? Ele podia ter lançado para a área, né? Acabou perdendo a cobrança chutando direto. O jogo acabou. Precisavam de uma vitória e foi o que conseguiram. Vamos em frente. E você, meu caro Mauro Betting, gostou do jogo de hoje? O Manchester United deve estar mais do que satisfeito com o resultado. Partida decisiva e o time mostrou muita personalidade para conquistar a vitória. Os próximos adversários vão entrar mais ligados contra eles. Chegamos ao final da nossa transmissão desta noite. Aproveito agora para agradecer aqui ao Mauro Betting, que me ajudou muito durante esta partida. Muito obrigado, Mauro. Obrigado, Milton. A gente volta assim que o cara com controle começar a próxima partida. Just a quick request today for everybody to please kindly remove any cars parked on the road outside the stadium.